Bom dia, bem-vindos ao segundo dia de Abras 24. Teremos mais uma vez um dia repleto de conhecimento e de novos caminhos para o nosso negócio. Gostaríamos de agradecer nossos parceiros e patrocinadores nas categorias Diamante, Platina, Ouro e também Apoio. Nosso muito obrigado. Convido agora ao palco o presidente da Abras, Associação Brasileira de Supermercados, da UNEX, União Nacional das Entidades de Comércio e Serviços, e fundador do Fórum da Cadeia Nacional de Abastecimento Abras, senhor João Galassi. Bom dia! Bom dia, meus amigos! Tudo bem aí? Dormiram bem? Descansaram? Que dia maravilhoso foi ontem, né? Uma oportunidade única, grandes palestras, uma oportunidade maravilhosa de termos aqui os que basicamente definem a reforma tributária dentro do Congresso. E tivemos ontem um jantar maravilhoso, né? Que jantar fantástico, uma carne maravilhosa, um vinho muito bom e uma companhia muito boa, que isso que é mais importante. Meus amigos, ontem nós tivemos um político institucional com uma agenda empresarial e com um jantar. Hoje, a agenda é 100% empresarial. Hoje é um dia que tenho certeza que vocês vão estar muito cansados no final do dia, fazendo bons negócios lá também na área de exposição com os nossos patrocinadores. Mas hoje é uma agenda de muito trabalho, então exige muita atenção. Nós vamos trazer temas aqui extremamente importantes. Hoje é a agenda do Philip Kotler. Philip Kotler, que é um ícone do marketing no mundo, o pai do marketing, vamos dizer assim, e tem 93 anos. Eu aprendi uma coisa com o Philip Kotler que me marcou muito. Nós fomos visitá-lo na casa dele, lá em Chicago. E aí, aquela vitalidade, a pessoa muito bem, né? Firme e tal. Aí eu falei, pô, você não poderia ir conosco lá para o Brasil? Ele falou assim, não, eu não viajo mais. Me convidaram recentemente para visitar o Papa. Eu não faço, não corro mais esse risco. É interessante. Eu falei assim, como que você consegue se manter fisicamente tão bem? Porque ele está muito bem, é um negócio impressionante. Aí ele falou assim, o envelhecimento é educação. Você vai ter que se educar para poder viver muitos anos. Antes você vivia com 50, 60, 70. Como nós temos a possibilidade de passar 100 anos e muitas pessoas estão passando 100 anos, nós vamos ter que se reeducar para esse novo momento. E aquilo me marcou muito porque realmente é uma educação. Você tem que conhecer inúmeras outras questões alimentares, você tem que conhecer inúmeros outros processos de esportes, porque não é todo esporte que você pode fazer com 80 anos. Então, é uma reeducação. Então, ficou isso daí me marcou muito, aproveitar para passar essa mensagem para vocês. Então, hoje vai ser um dia muito especial. Então, diante de uma agenda empresarial tão pesada, com muito conteúdo o dia inteiro, por isso que nós deixamos o show para a última noite, para que à noite nós possamos relaxar, descontrair, assistir um espetáculo extraordinário. Ontem nós tivemos uma palhinha aqui, né, Abidu? Nós teremos mais de 50, acho que quase 50 ou 60 pessoas dos bois. Hoje é o dia do boi à noite. E para quem gosta de um charuto, né, nós teremos à noite um charutinho lá para quem quiser relaxar um pouco, tomar mais um vinhozinho. Mas olha, ontem o pessoal estava animado, aí teve gente que foi dormir 3 da manhã, viu? Espero que hoje esteja aqui para poder curtir essa agenda. Pessoal, obrigado pela presença, estamos juntos, vamos com tudo aí, que hoje tem muito trabalho. Obrigado. Muito obrigada, presidente João Galassi.